Hello everyone, eu sou Poliana Landim. Bem-vindos ao meu canal. Estou aqui hoje no salão e estou gravando um vlog, pois eu vou pintar os meus cabelitos de novo. Pois é, a minha viagem para Nova York está chegando. Faltam poucos dias, não é mesmo? Poucos dias, estou ansiosa, muito, muito. Que não cabe dentro de mim, eu tenho ansiedade. Mas estou vindo pintar o cabelo, porque a raiz do meu cabelo está enorme, ó. Eu sou loira falsa, tá? O cabelo é escuro, a loira pintada, oxigenada, tá? Aí eu vou pintar meus cabelos de novo, deixar mais loiro, mais claro. E eu tô falando baixo porque eu tô no salão, aí não dá pra ficar gritando que nem eu grito, né? Geralmente eu grito. Eu vou gravar foto pra vocês desse dia, né? Pintando o cabelo. Porque pra pintar o cabelo demorava por causa de tempo no salão. E eu fico olhando pra cima. Porque tem uma telinha ali, ó. Antes de fazer o cabelo, antes de pintar, eu tô fazendo uma reconstrução. Porque diz Pedro, que é a pessoa que tá fazendo o meu cabelo, que meu cabelo tá destruído. Então eu tenho que fazer a reconstrução pra reconstruir o cabelo. Então, eu já fiz uma semana passada, tem até vlog, pra preparar o cabelo pra fazer a pintura, né? Porque, pelo amor de Deus. O legal de pintar o cabelo é o penteado. Fica aí, ó. Realça essa maçã do rosto. Mostrou tudo. O salão já tá preparando a câmera dele ali, ó. Tem que pôr pra carregar, que tudo, tá tudo descarregado aqui nesse salão. Gente, olha isso, gira com uma facilidade o negócio. Se isso não é beleza, desconheço o que é. Gente, isso aqui é o antes, tá? Depois do salão eu vou dar, porque, pelo amor de Deus, tá muito feio. Essa é a hora que a gente fica linda. Só destruição, só derrota. Mas eu lembro o cara. Ai, ai, agora a gente vai secar e vou mostrar pra vocês o vídeo. Eu adoro essa luz. Olha isso. Adoro. Pronto, já saí do salão, já estou prontíssima. E agora tá um sol do caramba. E eu vou encontrar minha mãe na padaria ali, comer alguma coisa, porque eu tô morrendo de fome. Jesus do céu, minha barriga tá lá nas costas já. E eu tô vlogando aqui com essa câmera e tá todo mundo me olhando. Eu não estou nem aí. Tô nem aí mesmo. Nunca vi, gente. Só porque eu tô vlogando aqui plena, o povo fica olhando como se nunca tivesse visto uma câmera. Gente, é só uma câmera, eu só tô falando sozinha, normal, todo mundo faz isso. Não é mesmo? Ai, tô nem aí. Se você quer abrir um canal e tem vergonha porque as pessoas ficam olhando na rua pra você, gente, isso é o mínimo, isso não... Não liguem pra isso de verdade, nada a ver. Ai, que plena fazendo o pedido dela. Ai, que plena tomando esse café. E eu tô com meu cappuccino aqui, ó. Olha que bonitinho, vai até com chantilly. Cadê sua colherzinha? Aqui. Eu fiz que sou plena, mas tô aqui comendo um sanduichão, ó. Estou de barriga cheia. Comi bastante, já tomei meu café. Ai, que plena. Fala alguma coisa. Eu tá coloquei uma foto, família completa, no Instagram. E aí, as pessoas estão falando, tá faltando a Bianca, tá faltando a Bianca.
Pra quem não assiste a gente frequentemente, Bianca é bebê reborn da minha irmã. Ela é a coisa mais fofa, aí a minha mãe postou uma foto. Eu, o Leandro, a mãe, o pai, a Fábio e o Júnior, meu irmão. E aí, então, ela colocou a família completa, só que não tava a Bianca. Olha aqui, ó. Esse Instagram aqui, o Unicorns Slime, falou. Faltou a Bianca na foto, ó, a foto. Ah, eles são os fofos, todo mundo comenta. Todo mundo tá comentando que faltou a Bianca. Estamos indo pra casa. Mais tarde a gente vai jantar num lugar topíssimo. Eu vou gravar pra vocês. O nome é Costelaria. Muito legal. E vai eu, a mãe, o pai e a Cibele só, né? A Fabi vai estar no, na casa da amiguinha dela. Verdade. Aí vamos só nós. Olha quem está aqui, escovando esses dentinhos. E aí, galeris, tudo bom? Ai, e aí, o que a gente vai fazer? Jantar. Ela não pode falar porque ela não acabou com a boca. Exatamente, sei que ela falou que vocês entenderam tudo. Agora a gente vai se arrumar pra ir jantar, porque a gente... fome. Gente, eu sinto muita fome. Eu acho que eu tenho algum distúrbio, porque eu quero comer o dia inteiro. Eu tô de maionese, tô com mais chumes, tô com a caraca, tá aqui, né? Mensagem! Olha a bagunça aqui, ó, pra viagem. As coisas da viagem, tá tudo aqui já, ó. Agora a gente vai dar uma maquiada aqui na cara. Que tá só um reboco. Tá só derrota, né? Mostra a cara da derrota. Zelva! Bora. Se assusta não, gente. Prontos e arrumados. Estamos aqui, ó. Eu, Mames, Cibele, Luandrinho. Gente, esse aqui é meu amigo das antigas. Ele quase não aparece nos vídeos porque... Quase já apareci. É, ele já apareceu. Ele já apareceu. Você já apareceu em vários. É que eu tô falando. Cinto, segue a gente no Instagram, que a gente sempre tá mostrando todo mundo lá no Instagram. Tá aqui na tela. E agora a gente tá indo pro Costelaria. Nós vamos, nós quatro... e meu namorado Leandro, a gente vai encontrar ele lá. Chegamos, ó quem chegou. Aí, minha sogra. Dá oi, Nair. Ela é vergonhosa, gente. Minha mãe, meiguíssima também. Lulu, Civelilda. Oi. Ai, meu Deus. Ela é a mais meiga de todas, ela ganha. Ganha super. Pois é, infelizmente não deu tempo de gravar. E era aqui, era um prato de bolinha de costela muito gostosa. Ali era um prato de outra coisa muito gostosa. E aí não deu tempo. Quem é fã de verdade? Segue a gente no Instagram, viu? Cara, isso aqui era muito bom. Era mandalinha de mandioca, né? Com provolone. Com costela desfiada. E creme de leite. Quase muita comida. A gente vai pro quê? Segundo round. Oh my god. A gente, insatisfeitos, pediu uma sobremesa, a gente pediu uma de cada uma dessas aqui, ó. Uma torta argentina, uma sensação, uma papaya, um petit gâteau e um sagu. Essas aqui são as minis. Mas a gente pediu a grande mesmo. Ainda bem que eu não posso reagir. Também que você não faz dieta, é verdade. Nem ela, não. A gente só começa na segunda-feira. Mas eu não faço mesmo, então tô nem aí. To say if you got something to say, I'm tired of all the people running after. Saímos do restaurante, tá todo mundo aqui morto. Que frio, tá muito frio. Ai, nossa, cadê vocês? Cadê esse belinho? Uma luz aí, pelo amor de Deus. How are you? Ah, o Luan é muito rápido. Olha quem chegou aqui. Oi. Fabi, a Manu. Elas, a Manu vai dormir lá em casa. Tchau, Vitória. A Bubu e a Bianca. Tchau, obrigado. Os bebês reborn. Agora a gente vai pra casa. Nossa, eu tô muito cansada. Finalizarei o vídeo por aqui. Já estou em casa, no sofá. Nem tirei a roupa ainda. Vou tomar um banho, tirar a maquiagem. Minha coberta tá no serrai. Vamos finalizar esse vídeo agora. Em alta categoria aqui com essas garotinhas. Um beijo. E até o próximo vídeo. Tchau. Tchau. Tchau.
Tchau, mãe. Tchau.